Ah, que saudade de voltar a treinar. Aquela energia dentro do vestiário, assim, sabe? Pô. Aquela resenha depois do jogo e tal, aquela atmosfera, né, meu? Pô, verdade, né, professor? Saudade de fazer um gol, correr pra torcida, comemorar junto com a torcida, assim. Bah, verdade, professor. Ô, então tem que treinar mais, né, Didi? Porque em vez de tu correr pra torcida, a torcida vai correr atrás de ti. Calma, gente, calma. Ô, Didi, é só zoeira, não cai na pressão. Tô legal, não quer mais que tem. Oi. Fica tranquilo, mano. Fica tranquilo. Ó, como é que eu vou passar aqui? Amanhã eu não preciso passar aqui, cara. Ah, vai treinar. Pô, primo, não precisava disso, né? Ele disse que é jogador. Falei uma coisinha pra ele, já caiu na pressão. Que tipo de jogador é esse? Não, eu sei, mas dá uma segurada, né, cara? O Didi tinha um amigo que era jogador também e vivia nessa resenha que nem tu, assim, ó. Ele era gordinho, marrento, sim, jogava bem até. Mas, pá, Mas mexe com ele ainda, né? ele deve jogar muito, então. Não, ele joga bem, sim. Mas tá sempre nessas pegadas. Se fosse teu irmão, não seria tão parecido. Só no Miguel, só no Miguel. Que é isso, Legalé? Só no Miguel, só no Miguel. Que é isso, Legalé? É o quê, papai? Oi, baixa a bola, juvenil. E deixar do teu caô. Jogasse aonde, hein? Respeito que pode chegar aonde nós chegou. É o bicho, é o terror. É o bicho, é o terror. Respeita que pode chegar aonde nós chegou. Alô? Tô de novo, meu irmão. Fica tranquilo, cara. Tá tudo certo. Ninguém vai descobrir nada, não. Já falei que eu tenho meus contatos, rapaz. Relaxa. Tá tudo certo, hein? Faça o negócio que eu faço o meu, beleza? E é isso aí, cara. Tá tudo certo. Tá? Depois eu entro em contato aí pra falar o dia, o local, a hora, todos esses negócios de detalhe aí, beleza? Tá, valeu. Ah, vai incomodar outro. Olha aí, hein? Fala, Didi! Fala, professor! Fala, isso aqui é. Se cuidar, né, cara? Quanto tempo, hein? Bastante, hein? Bastante, Luiz. Pois é, esse negócio de quarentena aí, a gente ficou até sem se falar. Claro, e agora que a gente retomou as atividades, né? Com todos os cuidados que estão pedindo, né? Com certeza, então, né? O goleiro tá meio turno, todo turno. Pra não dar complicação, então. Ah, tá certo. A gente tem que se cuidar nesse momento, não adianta, né? Tá certo. O Didi até me falou que encontrou com o goleiro aí na rua, assim. Até pensei que ele tinha ido embora por causa dessa quarentena. Cara, até pensei. Mas o momento de ficar em casa, se resguardar, se cuidar, né? Então, cara, não queria que ele pegasse ônibus ficasse pela rua e vai saber se ele ia pra cá, onde é que ele ia parar. Então, prefiro deixar ele aí, né? Aloysio, por favor, né? Mesmo que tu mandasse ele embora, ele ia inventar um migué, pô. Ia inventar um migué e ia ficar aqui embaixo da tua asa. Tu acha que ele ia largar essa vida boa aí? Ah, parece que não conhece. Ah, situação complicada, mas eu até te entendo, cara. Não há solidão pior pra um homem do que um homem sem amizades. E a falta de amizades no mundo torna o mundo um deserto, né, cara? Pois é, brother, e vocês? Como é que tá as coisas? Tranquilo, né? É, meu amigo, estamos se reerguendo, né? Devagarzinho e tal. Agora a gente tá morando na casa de um primo meu. Pois é, fiquei sabendo, professor. Ô, vamos um cafezinho pra nós. Mas tinha uma coisa, cara. Porra. Tem mais que vem pro bem, né? E outro, né, professor? Tirei pelo menos da confusão com a mulher do presidente, né? Não! Ainda de lambuja me lembrei do Paulinho também, né? Tá, dois coelhos pra cajadar da sabe, professor. Fala, fera! E aí? Me deu uma gelada aí pra nós, hein? Falando em confusão, olha quem aparece. Ah, confusão. Confusão faça dentro da área, né, fera? Sai daí, Paulinho. Com essa tua marra aí, tu não pega time em lugar nenhum. E mais uma, tu só ia jogar no meu time porque tu me fez aquela chantagem. Mas tu é um cara azarado, hein, professor? Agora tu ia ter um cara da minha qualidade, do meu nível. No teu time, e aconteceu tudo isso. Fica tranquilo, rapaz. Tá aí, ó. Só não vou mostrar minha habilidade hoje porque eu engraxei meu sapato. Sei, sei. Tá, ô Marco, e aquele jogo lá pra ganhar dinheiro lá que tu falou? Ah, meu irmão, tá aqui, ó. Tudo que precisa saber tá aqui nesse papelzinho aqui, ó. Ô Marco, mas 2 dias, cara? Como é que eu vou conseguir esse dinheiro em 2 dias? Meu irmão, isso não importa. Eu sei que ele se multiplica. Se não quiser, tem quem queira. Tá, ô Marco, mas... Pô, 2 dias pra conseguir tudo isso, cara, é pouco, né? Meu irmão, tô te falando. Tem quem queira. Não quer fazer dinheiro, eu acho outro, meu irmão. Não, não. Tá, Marco, não. Fica tranquilo. Vou dar meu jeito. Te Posso prometo. Contar contigo? Vou dar meu jeito. Não mano. Vai me queimar, meu irmão. Fica tranquilo, Marco. Palavra de jogador, pô. Então tá, a gente encontra nesse local, nesse dia e nesse horário aí, beleza? Beleza, pode deixar, Marco. Valeu. Azarado nada, meu. Sou muito sortudo me livrar de vocês ainda.
Ah, que sortudo, professor. Sempre quis ver o Murilo no teu time, homem. E o Cartiano aqui, ó, na área, homem. Sempre quis. Sempre quis, bem longe de mim. Eu sei mesmo. Sempre quis pra gente. É a mulher do presidente, né? Shirley. Ô, Paulinho, não me provoca, Paulinho. Vai, calma. Tu não me provoca, Paulinho. Calma, senta aí. Cara, me tira do sério, velho. Não estresse, Paulinho. Por favor, né? Fala, Paulinho. Beleza? Olha só, sem panturra e o professor, hein? E aí, grande goleiro, essa quarentena tá fazendo bem pra ti, hein? Tá grandão mesmo, né? Mas é que agora eu quero ser treinador, aí comecei pelo condicionamento físico, né? Não, professor. Vambora, renda papo, renda papo. Ei, parou. Ninguém vai embora por causa de ninguém no meu bar. Paulinho, pode vir pra cá. Vocês dois sentem aqui. Vamos conversar aqui agora. Olha tudo que tá acontecendo no mundo. É o momento das pessoas se unirem. Raiva, rancor, discórdia. Cara, isso não leva a nada, gurizada. Eu tenho comigo que esse vírus chegou também pra dar uma chacoalhada no ser humano. Que só tá fazendo merda no mundo. Muita ganância. Cada um pensando só no seu próprio nariz. Cara, onde é que nós vamos parar desse jeito? Teve que acontecer uma pandemia pra todo mundo, pra ver se o ser humano se torna melhor. E mesmo assim, não tá adiantando nada. As pessoas só pioram. Vamos fazer nossa parte. Aqui todo mundo é pessoa do bem, cara. Vocês têm o mesmo sonho. Todo mundo quer ser jogador, quer ser professor, pô. E tu, Paulinho, tu acha que tá onde? Vem pra rua sem máscara. Vamos se cuidar mais, velho. Vamos se abraçar pela causa. Nós temos que se unir essa hora. Não adianta nós ficar brigando por qualquer coisa. Pô, tá uma palhaçada. Parece tu criança aqui, cara. É, tem razão, Aloysio. E, bom, depois de tudo isso que a gente ouviu aí, acho que a única coisa que eu tenho que falar e pedir pra todos vocês aí é perdão, né? Desculpa por tudo aí. Pois é, galera. Acho que depois de tudo que aconteceu aí, o Aloysio falou, também tô devendo um piso de desculpas aí pra todo mundo, tudo que a gente causou aí, tá? Pois é, rapaziada. Eu também, no papel de professor, né? Deveria ter tomado essa atitude antes. Mas, enfim, a vida precisa bater nossa cara pra gente aprender, né? Eu sei que eu devo um pedir desculpa a todos vocês. Quando uma amizade é verdadeira, não tem fim. Há sempre um recomeço. Não importa qual forma. Ah, depois dessa não tem nem o que falar, né, meu? É só falar pro Aloysio liberar o bar e o Danone nós comemorar a nossa amizade, mano! Manda vir um salgadinho. Aí, sendo pagado. Ah, né, tia? Pena que o futebol tá parado, né? Você não podia fazer um churrasco, tomar aquele danone, né? Ó, aquela festa, né, meu? Tá louco. Aquela resenha aqui, ó. E aqui, ó, escutando a minha história, né? Ah, aí também não, né, Bolívia? É, mas, ó. Mas falando sério, eu tô só pro futebol, cara. Só pro dar uma carteada. Ah, verdade, cara. Eu tava falando hoje de manhã, meu. Bah, que saudade, velho. Pô. Cara, seguinte. Eu tenho uma situação aqui pra vocês. Quando vê aí, cara, vai dar uma olhada aí pra mim. Ué. Ah, coisa boa. Olha, não é uma má ideia, hein? Ó, acho que vale a pena, né? É. Cara, é de se pensar, hein? Tá, mas como que vai funcionar isso aí? Ainda não sei direito. O cara só falou que é pra fazer o que tá escrito aqui e depois ir nesse local. Eu sou um cara muito cauteloso com essas coisas. Mas a chance de ganhar esse dinheiro aí apareceu numa boa hora. É. Almi, a gente precisa dar uma entrada, hein? Arrumar onde esse dinheiro pra dar uma entrada? Todo mundo quebrado, Almi? Bom, galera, eu consigo ajudar alguma coisa. É pouco, mas é uma ajuda. Porque o bar acabou de reabrir, né? Então tá com o dinheiro tudo contado, então... É... Eu também agora, por conta disso aí, tô recebendo só metade do salário, mas também tô trabalhando só meio turno, né, cara? De repente, o outro tempo que eu tenho livre aí, posso tentar fazer alguma coisa aí pra levantar essa grana, né? Boa. É, eu também. Agora eu tô com o dia livre, né? Saí da lavagem lá e posso tentar ver o que eu posso fazer aí pra levantar essa grana. Pois é, eu também agora tô desempregado aí, mas vou ter que ver o que eu posso fazer de repente pra ajudar também, né, meu? E tu, Paulinho? Eu o quê? O que, que tu vai fazer pra conseguir o dinheiro? Ah, deixa que eu dou meu jeito. Não quero nem falar nada. Depois eu tô implicando. Vamos ver o que vai acontecer. Vamos esperar. Vamos correr aí pra gente conseguir esse dinheiro. Te liga, hein, Paulinho. Não, vou depender do Paulinho. Que é isso, Legalé? Só no Miguel.
foi baixa bola juvenil e deixar do teu caô. Joga-se aonde, hein? Respeito que pode chegar.